Olá, meu nome é Vitor Guedes Silva. Eu vou fazer uma breve apresentação do meu projeto de extensão, no qual o tema é um projeto elétrico do bloco de referência de tensão, de uma tag passiva UHF, para medição dos sinais vitais utilizando a comunicação UWB Essa apresentação vai ser dividida em quatro tópicos, começando por introdução, depois metodologia, resultados e conclusão. O circuito referencial de extensão é um circuito que gera uma tensão de saída estável em temperatura, na qual a seção de de saída ela é composta pelo somatório de uma tensão proporcional à temperatura absoluta e uma tensão complementar à temperatura absoluta. Esse circuito é utilizado em diversos circuitos em projetos analógicos, como é, conversores é, analógico-digitais, conversores digital-analógico, é, reguladores de tensão DC, é, fonte de corrente, entre vários outros circuitos. A metodologia do projeto é baseado inicialmente nos estudos teóricos de pesquisa relacionada a dois circuitos referenciais de tensão sendo um deles o Bundy Gap e um outro, o circuito no qual ele é baseado no somatório de tensões Threshold Transistor de CMOS é, em seguida foi feita a modelagem Verilog-A e Verilog-MS dos circuitos projetados podendo assim ter uma validação top-down do projeto. Logo em seguida foi feito o projeto e validação através de simulações utilizando o software Advanced Design System e post Posteriormente, esse projeto foi repassado para outro software, no caso o Cadence Design System, e no próprio Cadence foi desenvolvido o layout dos circuitos projetados. Agora eu vou apresentar os resultados dos circuitos, no qual foram baseadas simulações utilizando o software Cadence Design System e o layout do circuito integrado. Aqui, inicialmente eu apresento o circuito do BandGap, que é baseado em startup e um referencial de extensão BandGap. É, aqui é um gráfico da tensão de saída do referencial bandgap, no qual possui é, uma variação de 34.32 partes por milhões por grau Celsius, no de menos 20 a 120 graus. Um PCRR de cerca de menos 46.82 dB. É, um consumo de potência de 13.28 microampere. E uma área é, no... no no circuito final de cerca de 0.053 quadrados. Agora eu vou apresentar os resultados é, do circuito eferencial de tensão por somatório de tensões threshold transistor CMOS, no qual ele possui um startup, um, um, um bias, um, um threshold extractor, um first level, um trimmer e um level shifter. Aqui é a tensão de saída dos três trimmers. Sendo que o trimmer 2 é o trimmer de referência, que é o trimmer que a gente realmente vai estar tá coletando os, os dados. Os trimmers 1, 1 e 3 seriam trimmers é, para ajustes. O trimmer 2 ele apresenta ali uma variação de 6.18 partes por milhões por grau Celsius. Um PCRR de cerca de menos 92.52 decibéis. Um consumo de potência de 87.4 microampere. E um, um, uma área no, no circuito de 0,004 mm, muito baixo. Agora, algumas conclusões. Foi dividido duas topologias para poder ter uma segurança maior, realizar os testes em bancada, é, tendo -se uma segurança de, de que realmente vai funcionar. É, o band gap ele possui um consumo de potência e um PCR menor do que o referencial de extensão ou somatório de extensão Threshold porém ele possui uma maior variação é, de saída em temperatura, né, em relação ao outro circuito e ele ocupa um espaço maior no chip por conta de resistores. Isso acaba realmente aumentando o espaço no ocupado, a área do, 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 do circuito. É basicamente isso. Muito obrigado.